vocês. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. E o vídeo de hoje é um vídeo ao ar livre. É bem no finalzinho do dia. Decidi trazer esse videozinho aqui pra vocês pra aproveitar aqui a paisagem. E também o lugar pra fazer um vídeo diferente, pra trazer um vídeo diferente pra vocês ao ar livre, que eu sei que vocês gostam. Desculpa se eu ficar falando muito alto, tá bom? Não esquece de deixar o like, tá bom? De comentar aqui embaixo bastante pra me ajudar. Eu tô aqui com um convidado, um gatinho. Esse gatinho aqui é da minha mãe. Olha o ronco dele. Fofinho. E é isso, gente. Eu vou fazer um ASMR que é o ar livre pra vocês. E vamos lá. Vou colocar o microfone aqui no chão. Vou explorar também com vocês aqui o lugar, tá? Vou levar vocês pra lá agora. Espero que fique bom o áudio. Vamos achar mais coisas pra fazer esse mer. Gente, olha só esse sol. Tá um sol lindo. Poderia ter alguém segurando a câmera pra mim, mas não tem, então vamos lá, né? Espero que fique bom o áudio. Falha na cara. Vamos pra cá. Passarinho. Já mostrei pra vocês aqui no vlog. Vocês já conhecem. Pera aí. Vou colocar vocês aqui. Gente, olha essa florzinha, parece um coração. Deixa eu ver se não tem ninguém me olhando. Deixa eu só virar a câmera rapidinho.
essas bolhas aqui, tá? E, gente, eu tô de meia. Não reparem, porque tá frio. Sure.